receba lá, perdi, cara. É seu? Olha essa bomba aqui, ó. Meu copinho redondo ele pega. O boteco do Ratinho. Maninha! Culpa disso tudo é sua irmã! Culpa disso tudo é sua irmã! Opa, aí, agora? Não dá mal, eu tô doce! Segurei, mano! Segurei agora! Que 10 minutos! Não importa, não! Tu garantiu minha irmã que eu ia ajudar a sentar de comer. Ela morreu de fome. Eu sou a casa daquela mata lá de ordem da casa. Vai ficar chorando com medo da outra de comer. A outra falou, eu só não vou comer porque ela é peba. Se fosse um preto, eu comia. Agora é pra não fazer. Tá lá no cheiro da roça hoje. Então, moleque, essa pai, tá com a mão aí? Nesse mundo que eu não saiba de mais. Bota aí agora pra tirar a foto aí, mano. Você tá foto? Foto? A história do Zé Peba. Para, Peba, tu não tá saindo, não. Mas não é no seu, não, desgraçado. Eu vou tomar, né, Peba. Por dentro do cu do Peba, né? Porque ele meteu com o dinheiro. Aí, o cara é meu, eu faço o que eu quero. Não, agora. Gosto do seu, você não gostava. Zé meu. Tá dizendo que a roupa e papo. Depois você tá mexendo. Pode ser isso, papo.